Vamos para os nossos comerciais. Volto já já. Motel Lareira. Telefone 47461242. Conforto para você e para sua família. Suítes com lareira, banheiras com hidromassagem. Motel Lareira. Tem os seus melhores momentos no Motel Lareira. Rodovia Índio Tibiriçá, Suzano, Ribeirão Pires. Após Giotoco, a 4 km à frente. Telefone 47461242. Patriota Lanches. Telefone 4792-3276 2312-1930. Patriota Lanches. O lanche mais top de César de Souza. Um ambiente familiar. Curtam a nossa fanpage, Patriota Lanches. Atendimento personalizado. Patriota Lanches, telefone 4792-3276 2312-1930. You can find.
Obrigado pela sua audiência. Até o próximo programa TV Boca. Valeu!